vocês estão vendo aqui é uma preparação pro teatro que nós vamos fazer aqui no Jesus Maria José. São os alunos do segundo ano do ensino médio do colégio. A gente preparou uma peça de teatro. Hoje vai ser uma espécie de ensaio com plateia. E aí semana que vem nós estaremos lá na PAI e tudo isso vai ser registrado pelo Brunão da Altéria Filmes, né? Então um projeto muito legal, o pessoal tá se dedicando bastante, é tudo com muito, muito carinho, muito amor. Vamos ver como é que sai isso aí, né? Vamos torcer. Meu papel no projeto é o espelho, que entra em cena quando o Pipoca ele fica desesperado, ele fica com medo, porque os amigos dele não gostam mais dele. E eu entro na peça pra mostrar pra ele que as desigualdades elas são boas, porque todo mundo é especial, mas todo mundo tem um dom pra fazer na vida, alguma coisa boa pra fazer na vida. A gente chegar, levar isso até as crianças de uma forma que a gente também aprenda. Aprenda fazendo para as crianças e deixando elas mais felizes, né? Eu tô ansiosa, mas vai ser muito bom. Olha, eu danço, é a primeira vez em palco, então, mas é a primeira vez no teatro, sim. Isso é uma coisa que a gente não tem oportunidade de fazer sempre, principalmente porque requer ensaio, essas coisas, mas a gente já apresentou várias vezes e ter contato com essas pessoas que a gente não tem normalmente, que tem uma vida um pouco mais difícil que a gente, é muito interessante porque não é uma realidade que a gente convive, então a gente fica tocado, emocionado e feliz em a gente poder fazer alguma coisa para essas pessoas que não é sempre que a gente pode ver, não tem oportunidade e às vezes a gente mesmo nem quer vir, não conhece, não tem oportunidade mesmo de vir. Então fazer isso vem todo mundo e alegra todo mundo, tanto eles quanto a gente. É uma iniciativa dessa, ela é única e ela vem contemplar o que nós acreditamos de inclusão social, né? Que é poder colocar os nossos alunos com deficiência intelectual em contato, em convívio, experimentando a alegria contagiante, né, dos adolescentes que vieram aqui hoje, e poder falar um pouquinho de ser diferente, poder falar um pouco sobre as habilidades, sobre estar junto. Então, parabéns, professor Chiquinho, ao Colégio Jesus Maria José, por essa iniciativa, e nós da PAI só temos a agradecer. Então, parabéns a todos, foi um belíssimo espetáculo, o empenho de todos eles deu para perceber, e nós da PAI de Costa e Caldas somente temos a agradecer a escolha dessa instituição, né? Então, muito obrigado, parabéns a todos.